Qual é o nome dessa alteração e qual é a conduta? Vamos lá. Ok. B1, B2 normais, né? B1, B2 hipofonético, é isso? Beleza. Vamos para a explicação. Turgência jugular, hipotensão e... Vai lá. B1 e B2 e B1 e B2. Só porque 1, B1 e B2 estão menores, que alteração é essa?